Bem-vindo a Summoner's Rift. Trinta segundos para a liberação das tropas. Deixe que os ventos me tomem. Tropas liberadas. A felicidade só vem no momento anterior ao meu disparo. Sobre os pés, em volta. Blood. Thank you.
força. Que os ventos me guiem. Desejar. Um aliado foi eliminado.
aliado foi eliminado. O inimigo foi eliminado. A barricada vai cair em breve. Sobre os ventos, eu vou. Desejar. Flutuo com as asas da verdade. Um inimigo está implacável. Double kill, inimigo. Deixe que os ventos me guiem. A previsão de hoje é de tempo claro.
Um aliado foi eliminado. Um inimigo foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Sua torre foi destruída. O inimigo está invencível. Deixe que os ventos me guiem. Um aliado foi eliminado. Neutralizado. Neutralizado. Double kill, inimigo. Neutralizado. Double kill. Sua torre foi destruída. Um aliado foi eliminado. Double kill, inimigo. Não perca o fogo. Thank you.
para os ventos da mudança. Sua torre foi destruída. A previsão de hoje é de tempo, cara. Neutralizado. Sua equipe destruiu o motor. Enfurecido. Não perca o fogo. Como deseja. Foi eliminado. Sua equipe destruiu uma torre. Implacável. Neutralizado. A previsão de hoje é de tempo, claro. Sua equipe destruiu uma torre. Sua equipe destruiu uma torre. Um aliado foi eliminado. Como desejar.
eliminado. Um aliado foi eliminado. Assim seja. Sua torre foi destruída. O aliado foi eliminado. O aliado foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Thank you.
derrotado. Inimigo foi eliminado. Seu inimigo refugiou o pé. Double kill. Você foi eliminado. Sobre os ventos, eu vou. Sua equipe destruiu uma torre. Sua equipe destruiu uma torre. O invocador saiu do jogo.